Vamos pra cá. Feito no plástico, está lacrado, pronto. Acho que a bateria deve estar fora. Na bateria dele não é interna. Carregador, fone de ouvido, o turbo, a antena, tudo aqui. Agora vamos ver porque que não ligou. Legal. Total. Mas geralmente ele sempre tem uma cargazinha. Não, mas é porque ele só não sabe desde quando ele tá pra vir, né? Tirar aqui, ó. Vem com capinha, né? Uhum. Ligou não porque tá com a capa. Consegui. Acabou a ser fácil. Pronto.